Ai, ai, meu tapetinho! Ei, obrigado, Vival, você é um anjo puxa-saco. O que esse objeto significa para você, número 8? Aqui é meu tapete de borracha, meu tapete voador, que me leva para a felicidade, onde eu pratico a minha Ashtanga Vinyasa Yoga. Número 8. Abra o seu compartimento. Eu corto que parte do meu corpo, ou do meu cabelo, ou do meu tapete? Eu quero que você corte o seu tapete. Tá. Vou cortar. O número 8 parece até se divertir com o sacrifício. Isso daqui é a prova de Shiva! Constrói! Destrói! O que é isso, número 8? Um monstrinho? Não, seu namorado. Número 8. Abra o seu compartimento. Esse aqui é o par? Esse é o seu original e, como pode ver, está intacto. Ok, obrigado, namastê. Adorei. Muito legal. E as cordas estão colocadas na mesma posição? As cordas estão. Número 8. Tenho uma boa e uma má notícia para você. A boa notícia é que eu sou finalista. E que eu vou ganhar! Agora fala mal. Ah, ok. Posso tirar essa? Sim. Muito bem. Yeah! Vamos ganhar isso aqui! Eu tiro a corda número 8. É uma corda grossa, que no final vai fazer muita diferença. Obrigado, número 6. Por que você agradeceu? Que ele tá usando a estratégia diferente da minha, pelo jeito. Isso é bom sinal. Cada um com a sua. Podem subir. Precisa de uma saqueira aqui, viu? Um perigo isso aqui, viu? Escolha uma corda para tirar do número 6. Pede pro número 6 tirar a corda número 4. Ela é mais grossa e ela tá centralizada. É um bom ponto de equilíbrio. Número 8. Oi. E então, essa posição está melhor? O que você achou? Tá ótimo. Obrigado, número 6. Sua vez de escolher a corda. Vou tirar a corda número 3. Por quê? Porque é uma corda principal, é importante. Duas cordas de base. Om Ganganapataye Namaha. Om Ganganapataye Namaha. E você, número 8? A última que restou, né? Mais forte. A número 1. Não entendi, número 8. É óbvio que ele ia pedir tirar 7. Eu também vou pedir pra ele tirar 7. Assim o buraco dele vai ficar maior. E o seu oponente, como você acha que está? Ah, deve estar meio se mexendo demais. Número 8. Você acha que é capaz de ficar se equilibrando apenas nessas duas cordas? Lógico. Ok. E qual corda você quer tirar do número 6? 6, isso. Número 8. Oi. Encontre logo a sua posição, pois a próxima etapa já vai começar. Número 8. Oi. Tenho a impressão de que você está deitado em uma rede. É isso aí. Isso é uma época relaxada, confortável. Ué. Se o seu oponente ainda estiver no jogo, restam 3 cordas para ele. Qual você quer tirar? A última foi a 6. 5. Restam 2 cordas. Uhum.
A corda número 4, que é grossa. E a corda número 6, que é fina. Qual você gostaria que ficasse? Você não entendeu a minha estratégia ainda, Paulo? Qual é? Qual que sustenta mais? É essa mesmo, número 8. Pode tirar. Número 8. Oi. Você acha que o seu concorrente ainda está no jogo? Sei, eu tô. Ok. Então eu serei o último solitário. Caso esteja, ainda restam duas cordas para ele. Qual você gostaria de tirar? Agora é a 5, né? Ele tem apenas a corda número 2 e a corda número 8. Ah, eu vou tirar o número 2 pra ele lembrar de mim. O número 8 está apenas com a corda número 6. E o número 6 ficou com a corda número 8. Porra, pior que foi de propósito mesmo. Agora, eu vou com vocês até a eternidade. Preparem-se. Em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Valendo! Se eu conseguir, outra pessoa também pode conseguir. Qualquer um pode conseguir. Número 6. Você ganhou as duas provas que deram vantagem para a final.
Além disso, você conseguiu que a sua última corda fosse grossa e do seu adversário, fina. Número 8. Você foi quem mais ganhou provas aqui em Solitários. Mas, perdeu os dois desafios que deram vantagem para a prova final. E o vencedor da segunda temporada de Solitários é você. Número 8. Você ganhou. Repete! Cabine número 8. Cabine número 8 fez o quê? Ganhou Solitários. Isso eu não sabia. Isso eu não tinha certeza da minha vitória. Isso é muito sério. Vencer é com C ou com S? Vencer é com C. Número 8. Oi. Eu procurei entre todas as palavras dos humanos algo para definir a sua vitória. Você teve a maior e mais marcante vitória dentre todos os participantes que passaram pelos meus experimentos. Muito obrigado. Por isso, eu encontrei essa palavra: extraordinário. Muito obrigado. Extraordinário é a prática que eu executo. É a prática de yoga, Ashtanga Vinyasa. Essa prática é extraordinária. É uma prática diária. E isso daí é. É extraordinário. Muito obrigado. Bum, bum, bum. Muito obrigado. É extraordinário mesmo. Muito bom. Fundamental. Pra minha vida, isso. This is my message to you.